uma vez cedido pela Juliana, uma pessoa que muito ajuda a cena cultural de Brasília agora, não agora, mas já novamente é uma questão pública que é nacional, né? Então, agradecer a Ju e pedir desculpas a vocês e agradecer também pela atenção, a presença dos parlamentares, dos amigos, das pessoas aí presentes. E, bom, o que é isso aqui? O que a gente está fazendo? Por que esse vídeo, a caixa de som atrapalhando aqui o pessoal? Aqui é mais um evento presencial de um movimento chamado Mega Não. Não, não é um Mega Anão, Mega Não. É inventado por esse companheiro aqui, João Carlos Caribé, com o Daniel Pado, um colega nosso que já faleceu, mas bastante ativo aí. Que história é essa de Mega Não? Mega Não contra o quê? Vocês são contra o quê? Bom, o Mega Não é contra o vigilantismo, contra a ideia de que a internet é um ambiente que precisa ser vigiado para garantir a segurança. A ideia de que a liberdade na internet precisa ser restrita para garantir que não haverá crimes, para garantir que não haverá violações de direitos. A gente acredita que, pelo contrário, a internet é um ambiente de criatividade, a cultura digital traz mais possibilidades benéficas do que maléficas e não é necessário jogar o bebê fora junto com a água suja. Então, sempre que houver, e há já no Brasil suficientes propostas normativas, né, projetos de lei formalmente apresentados e já debatidos, que dizem que, por exemplo, é necessário que todo mundo se identifique para usar a internet, é necessário que você apresente documento, CPF, IRG, para poder abrir um e-mail, que é necessário ter o CNPJ da empresa no site, senão ela vai pagar uma multa de R$5.000. São projetos desse tipo que existem, não, eu queria que fossem apenas fantasias mal pensadas, mas não, são projetos problemáticos que existem, que estão tramitando e alguns deles prontos a serem aprovados. Habilitação para a internet e jovens responsáveis. O Caribe lembrando dois aqui, questão de habilitação para a internet e a exigência de que num blog houvesse um jornalista responsável que pudesse responder por qualquer coisa no blog. Quem usa a internet habitualmente, quem vai no YouTube, quem tem um perfil no Orkut, no Facebook, Twitter, sabe que a realidade do uso da internet é mais fluida do que os nossos políticos, enfim, nossos pais, quem usa pouco a internet, percebe como funciona a coisa. É até difícil explicar para quem não está habituado. Mas a ideia do Meganão é basicamente dizer, olha, essas propostas mais do que absurdas, mais do que problemáticas, mais do que propostas burras, propostas ignorantes com relação à internet, elas são propostas que violam direitos. Elas são propostas que violam privacidade, violam liberdade de expressão, violam a garantia do acesso à cultura. Então, a ideia do Meganão, que ocorre virtualmente num blog, meganão.wordpress.com, é marcar essa posição. E esse evento presencial é interessante porque a gente tem uma interação diferente. Quer dizer, ninguém aqui ignora que o que acontece pela internet, o relacionamento que tem pela internet, não é o mesmo relacionamento que você tem cara a cara com uma pessoa. Quer dizer, um aperto de mão é diferente de um oi num bate-papo virtual. O projeto da vez é o nosso grande vilão aí. É o projeto de lei de cybercrimes, que nasceu aí formalmente em 99. Na verdade, ele existe, tem uma pré-história aí, que data de 96. Mas que, por que a gente está fazendo isso hoje à noite? Porque amanhã de manhã, na Câmara dos Deputados, vai haver uma audiência pública chamada por alguns deputados amigos, entre eles a deputada Luísa Erundina, que está aqui presente, que lidera aí uma frente a favor da democratização nos meios de comunicação.